sou a Andy, do canal Chapéu do Presto. Hoje é meu aniversário, então eu vou tocar uma musiquinha no piano pra vocês. Eu espero que vocês gostem. Já acabou, Andy? Acabou. Era só isso mesmo. É só isso? É só isso, porque eu não treinei outra música, essa música é mais fácil. Então tá bom.